Vou acender aqui pra vocês verem ela pra luz gravar, não sei porquê, mas tá tendo continuidade. Eu tô acendendo aqui pra vocês estarem dando uma olhada. Isso não vai dar certo não, hein? Sai daí, ó. Sabe por quê? Porque eu acho que é porque isso daí tem que ser naquele pequenininho. Oh, meu Deus do céu, viu? Ô, tropa, não precisa falar nada nos comentários não, que ela é novata aí, novata nessa área. Fala pra ela aí. Eu acho que não vai funcionar. Vou mostrar pra você então. E aí, tropa, vocês acham que vai acender ou não? Não. Vou mostrar aqui pra ela então. Se acende de novo. Primeira tentativa. Não, calma, oxi. Nem pegou no... É, acendeu sim. Acendeu 30. Calma. Não pegou ainda, por causa do vento. Aí. Ah, papai. Agora você vai ver, filho. Olha, e aí ele vai coisa... Ah, Eu entendi. falei pra você. Oxe, entendeu o que? Você falou que não funcionava? Oxe, não falou que não funcionava, cara? Respeita o tropa. Filhota, você tá com o pai, entendeu? Entendeu? Você tá com o pai, filha. Calma aí, parceiro. Vai fazer muita fumaça. Não, fica suave aí, já falei. Já era, já? Calma que ele vai acender mais ainda. Tem que acender aqui pra baixo aqui, tropa. Acendeu esse. Acendeu esse. Tenta vir pra cá, amor. Ó, tem um aqui que dá... Esses homens não pensam. Ah. Não acendeu. É, tropa, é foda, mano. Vai começar a pegar, de um jeito ou de outro. Só olha esse vídeo aqui, hein? Oxe, calma, filho. Tem que acelerar esse vídeo. Oxe, aqui vai funcionar, filho, de boa. É o vento, ó. Calma. Vou começar a pegar ele, tá com frescura, calma. Vou jogar logo o pacote inteiro, tropa. Foda-se também. Agora vai. Calma aí que eu preciso comprar umas madeiras pra poder Vamos gravar? Você gravando aí, tio. Vai dar certo aqui. Vai gravar e vai pegar fogo em todo lugar aqui. Ai, que menino burro! Que medroso! Põe aqui, ó. Nossa senhora! Tá mexendo com o álcool, filho, vai. Aqui, ele tinha que pegar aqui, ó. É o que eu falei pra você. Desde o começo. Mas ele não tá. Agora pegou. Ai, Cara. agora pegou. Aí, ó. Burro. Ah, Eu falo, não escuta. com nós, cara. Calma que vai funcionar. E daqui vai virar um torreto. Calma. Eu sou o começo da palha. Vamos procurar umas madeiras aqui. Pode parar de gravar? Não, daí. Segura. Segura aqui. Vamos lá, vamos dar procurar umas madeiras enquanto tá pegando aí. Tá tudo escurão aqui, ó. Vocês podem ver, ó. Se eu apagar. Mano, papo reto, nem tá dessa cor. Eu preciso desligar tudo, ó. Ó, só pra vocês terem noção. Tá desse jeito, ó. Agora você coloca a luz, ó. Aí, ó. Olha isso lá pra baixo. Lembra que eu tinha descido lá pra baixo? Vocês nem enxergam. Ó. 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 Vocês nem enxergam, ó. Aí, ó. Você já coloca a luz, se eu tiro.
Tá porra, mano, o bagulho é breu mesmo. Procurando umas madeiras a mais pra poder jogar lá, cara. Cê é louco, vou lá pra baixo nada. Não vai dar pra ver nada, tropa, ó. Cê é louco, melhor voltar, sai fora. E tropa, mano, tem um negócio que eu vou mostrar pra vocês ainda. Calma aí, deixa eu arrumar aqui. Tropa, ainda tem um negócio que eu vou mostrar pra vocês ainda. Que tem um poço aqui. Eu não sei se vou hoje à noite ainda, porque eu tô meio pá. Mas, lógico, Deus tem medo, tio. Então, quem tem, já sabe, tem medo. Então tem um poço aqui. E eu não sei se vou lá hoje ainda, ou vou amanhã à tarde. E depois eu vou à noite. Mas vou dar uma olhada ainda. E se eu for amanhã à noite, ou amanhã à tarde, eu gravo pra vocês. E se eu for hoje à noite também eu gravo, entendeu? É que fala pra vocês, o bagulho dá medo. Certo? O fogo tá aqui ainda. Vamos ver, né, se vai pegar em tudo aí. Deu certo, né? Ó, foi desenrolado, filho. E é isso, rapaziada. Vamos dar uma... Dar uma olhadinha ali. O que que tem pra queimar ali. Vou gravar aqui. Nossa, mano, tudo escuro, cara. Tá vendo? Dá pra ver nada, só, ó, as casas abandonadas ali, com luz, pra lá. Ó, agora se ilumina, ó. Se ilumina, se ilumina, se ilumina, se ilumina, se ilumina, se ilumina. Tá vendo? Mó chave, né? Mano, aqui é muito breu mesmo, cara, ó. Tem um boyzão que mora lá, ó. Vambora, vamos lá. É isso, vou caçar umas madeiras aqui, quando achar eu volto com vocês. Caçar umas madeiras aqui. Vambora. Vamos colocar fogo na linha. Precisa de madeira, vamos caçar.